Fala galera, eu vou gravar um vídeo aqui no nome do nosso canal. Gabriel. Gabriel. Gabriel, Gabriel, onde você tá, cara? Ô, Gabriel! Ah, vai se fuder, Gabriel. Ô, Gabriel, tô gravando. Ah, deixa ele pra lá. Vamos jogar nosso jogo. Ô Gabriel! Ô Gabriel, fala comigo, mano! Ué, eu falei! Ah, você. Ah, teu celular demora pra caramba! Já tô indo aí já! Cadê um carro, mano? Eu tô de P90. Ô Gabriel, tô gravando! Se acalma que eu sou um só. Ô Gabriel, ah, você tá perto de mim já. Um coreano, não é? Gabriel, já lutearam aqui já. Gabriel. Gabriel, ô Gabriel, eu tô gravando, Gabriel. Oh, meu Deus, Gabriel.
Everybody fucking. Everybody fucking. Eu achei que tá chegando, Gabriel. Tô chegando, Gabriel. Ah, meu Deus, Gabriel, para ser assim, mano. Oi. 6:38. Ô, Gabriel.